Quero parabenizar vocês pelo esforço, pela dedicação, por tudo que vocês estão fazendo para o nosso Botafogo. Salve o Botafogo, salve vocês, salve esse glorioso clube que vocês representaram ontem. A gente só tem que agradecer a esses caras aqui, ó. Eles são responsáveis por tudo que está acontecendo com a gente. Esses caras aqui, ó. Léo Figueiró, Jackson, Mogi, Wesley, Jamal, Paulinho, Fred, Coelho, Léo, Diego, Arthur, Lucão, Du, Marquinho, Pedro, o nosso menino Antônio. Nós saímos daqui desacreditados por todos. Perpetuou o nome deles todos na história do Botafogo. E eu faço aqui um apelo ao Rafael, que é o responsável pelo nosso muro ali em frente, dos nossos ídolos. Nós temos que gravar lá para a eternidade um representante dessa equipe lá, tá? Porque esse time de basquete hoje honrou o Botafogo de nossa mãe. Muito obrigado a vocês, Rafael. Vocês merecem isso. Agora, pode ter certeza, ser campeão num clube como o Botafogo é diferente de tudo que possa, que vocês possam ter na vida profissional e na vida pessoal de vocês. Então, aproveitem esse momento e continuem o trabalho. Não parou aqui, não. A NBB está aqui e vocês podem ganhar. E vocês têm tudo e vão ter o nosso apoio para ganhar. Eu queria falar para vocês, confessar para vocês, que uma das coisas que me fez ter mais raça, mais garra ainda, de ir para São Paulo atrás do resultado, foi o carinho de vocês quando a gente perdeu lá na Arena da Barra. Vocês foram extraordinários como sempre, como sempre. O que a gente recebeu de vocês na derrota foi carinho, foi incentivo. Muitos chegaram e abraçaram e falaram assim: vamos buscar em São Paulo, vamos buscar em São Paulo. Tá aqui, é nosso, moçada. É nosso. Obrigada a todos. Estou aqui. Isso aqui é Botafogo. Como no hino, em todos os esportes, a tua filha está presente. Obrigado por tudo, Botafogo. Eu estava conversando com eles depois do jantar ali. Eu acho que o que a gente fez vai ser lembrado para sempre. Acho que vocês são novos, mas quem é um pouquinho mais velho do filho vai lembrar disso aí, vai falar para os netos de vocês, para os netos de vocês. E eu acho que isso é uma coisa que a gente, cara, não tem noção do que pode acontecer. Nós somos muito afortunados de estar representando um clube tão grande como o Botafogo. E ser campeão pelo Botafogo é... Cara, é foda. Eu tô emocionado porque, né, muitos aqui da nossa equipe ainda não tinham sido campeão. E a torcida abraçar a gente do jeito que abraçou. Vocês são foda. Agradecer aí toda a equipe disciplinar, diretoria que nos apoiou, patrocinadores da TIM. Boa.
vamos comemorar que nós somos campeões sul-americanos! Eu fico muito feliz de poder fazer parte dessa história do Botafogo e eu acho que é um grande começo, acho que a gente pode dar muito mais aí, a temporada não acabou ainda. E é isso, gente, vamos pra cima, se Deus quiser, vamos trazer mais orgulhos aí pra vocês, mais títulos, mais vitórias. Então, obrigado pelo carinho de todos, meu patrocinador do Guilherme, minha time. O que mais? A Impratex. E obrigado por tudo, gente. Obrigado pelo carinho mesmo. Essa torcida que apoiou nós em cada momento, seja na derrota, seja na vitória. Mas daqui, o resultado é esse, cheio de campeão. Não tem sentimento melhor que isso, de orgulho, satisfação, de dar para vocês toda essa entrega. Esse título do Botafogo é gigantesco, gigantesco para cada um. Eu só quero agradecer esse time, a torcida e esse campeão. Boa! Não é pra qualquer um o jeito que foi essa Sul-Americana. Todas as fases a gente vem brigando, vem fazendo coisa impossível, vem virando o jogo, vem matando a última bola. Tava escrito, era pra ser nosso. A gente brincou, né? Foi numa sexta-feira 13. Isso aí todo mundo vai ficar lembrado. E isso aqui é Botafogo. Queria agradecer a minha família que me acompanha nessa caminhada. E a todos vocês. E todo dia vem aqui. E eu ouvia muito falar que a torcida do Botafogo é a mais apaixonada. E cara, vocês são apaixonados mesmo. Parabéns. Tamo junto, campeão. Apenas agradecer a presença de todo mundo aqui. Falar que isso é apenas o começo, né? Tem muita coisa a vir pela frente ainda. É campeão! Campeão bola! E eu comentei, né, justamente com o Léo, que lá atrás a gente não imaginava quão grande seria fazer tudo isso, né? Chegar nesse patamar que a gente chegou, chegar nesse nível que a gente chegou, chegar e ser reconhecido da forma que a gente é. Esse suporte que é dado pra gente, pra esses caras, fora de quadra, ele é fundamental para que tudo aconteça aqui dentro. E na boa, somos campeões, tem que respeitar a gente pra caralho. E eu vou beber, gente. Campeão, porra. Porra. Que esses caras aqui representaram essa estrela aqui no peito, toda a equipe, porque os jogadores foram fundamentais, mas tem toda uma equipe, tem um monte de gente que não aparece pra torcida, pra televisão, mas tem o Leozão aqui resolvendo um monte de problema, o Antônio, o Pedro, o Pelé. Já que é pra quebrar o protocolo, então vamos quebrar de vez. Essa taça aqui, a gente foi com muito custo que a gente conseguiu trazer. E não teria graça se eu não pudesse levantar aqui diante dessa torcida. Então nós vamos contar até 3 e levantar essa taça. Coisa que trouxe, levando isso, o taço para nós torcedores, uma coisa muito, muito especial, pra, não só para jogadores, mas para todo mundo dentro do clube. Última vez foi 52 anos e no jeito que a gente ganha, né? Perdeu o primeiro jogo, estava atrás de 17 pontos lá no contra-ciclista, virou o jogo aí, virou séries aqui.
Eu acho que a gente merece. Uma coisa muito bacana, e nossos torcedores também. Eles fazem parte muito grande. Às vezes eu acho que eles esquecem isso, mas faz parte muito grande. A gente chegar aqui do treino falando deles, sobre eles. Então é uma coisa muito especial ver o sorriso, deu um sorriso para eles. Ó, preciso todo mundo vem para cá. Aqui é Botafogo, se é vôlei, se é basquete, se é futebol, tudo é Botafogo. Todo mundo adora isso estrelar aqui. Mano, sensação indescritível, sensação única. Né? Léo me deu, né, a oportunidade e a missão de ser capitão dessa equipe aí. E desde sempre, né, eu tinha essa vontade de levantar essa taça para esse clube tão grandioso, tão centenário como é o Botafogo. Então, estou muito feliz. E eu só tenho a agradecer a toda essa torcida, apoio, né, que essa torcida dá pra gente. E assim, a gente vai precisar desse torcedor, de todos vocês, durante toda essa trajetória. Tá apenas começando, né, a gente tá no meio da temporada, tem todo o NBB aí. Então, galera, continue nos incentivando, faça o sócio torcedor e venha lotar General Severiano aí, porque vocês fazem parte da história e sem vocês o Botafogo não é nada. Ah, isso aqui é ritual, né? Campeão tem que tirar, e não importa se é na casa do adversário ou não, tá aqui, vou botar lá no quadro, lá em casa, lá junto com a medalha, a camiseta, entramos com a história do Botafogo. A importância é imensurável, acho que é imensurável, assim, né? Eu não tenho agora como dizer o tamanho ou a alegria que eu tô sentindo em ganhar esse título, ainda mais por um clube tão grande como o Botafogo, com uma torcida imensa, como a gente viu e pôde presenciar em vários momentos, vários jogos. A emoção é muito grande, a gente escreveu uma história dentro do clube, é algo que com certeza vai perdurar aí por muitos anos, né? Um título dessa relevância, o Botafogo há mais de meio século sem disputar uma final desse porte, e a gente conseguir sair campeão da maneira que foi, né? É um orgulho muito grande, uma gratidão muito grande de poder pertencer a esse grupo, de poder estar com esses jogadores e realmente conquistar esse título.